my vital signs, yeah, my battle lines going to war again. Feeling the rhythm inside of my chest, all I need is just a pen. I know I was born for this. I know I was born for this. Don't care for the critics, my words are life physics, a force that they can't stop. They just don't get it, I think they forget I'm not done till I'm on top. I know I was born for this. I know I was born for this. I believe we can rock. Eu destruirei terra e inferno, céu e mar, pra te trazer de volta, John Kerry. Porque você nasceu pra mim, e nada e nem ninguém pode te tirar de mim. We were born for this. We are the broken ones who chose a spark of flame. Watch as our fire rages. Rosuki. Oi, Didi. Então, esse tempo todo era você o vilão. Vilão é uma palavra tão forte. Eu não me considero um. Você não é um Rosuki. Eu sou sim. Olha aqui, ó. Minha marca de escolhido de Deus. Quem é você? Sai do corpo do Rosuki. Agora. Poxa, papai, você não me reconhece. Eu sou uma das suas criações. Azazel? Tente mais uma vez. Belfegor? Não. Você não dá a mínima para demônios menores como eu, não é mesmo, Lúcifer? Alastair. Meu cachorrinho castrado. Isso mesmo. Eu me enjoei de torturar almas no inferno. Ah, e agora você possui o corpo das pessoas. Legal, evoluiu bastante, Alastair. Mas você possuiu a pessoa errada. Então eu peço que você saia do corpo dele agora. Eu não quero te mostrar a minha ira. Eu tenho certeza que eu possuí a pessoa certa. Você não faz ideia de quem é esse garoto, Lúcifer. Ele tem poderes inimagináveis. Assim que eu o vi, perdido, sozinho, fugindo de algo ou de alguém, eu senti todo o poder dele. E é grande. É muito poderoso. Eu nunca vi algo do tipo. E agora que eu estou no controle do corpo dele, eu consigo sentir. Eu nunca, em toda a minha vida, me imaginei sentir tamanho poder. Esse garoto, ele é muito mais poderoso do que você imagina, Lúcifer. Tem alguém barrando os poderes dele. Essa marca não é uma marca qualquer de um escolhido de Deus. Ela é especial. Ela foi feita para barrar os poderes desse garoto. Sem ela, ele se torna o ser mais poderoso de todo o universo. Creio que até Deus o temeria. Porque eu não duvido nada que ele possa destruir toda a criação do divino. E agora, ele é meu. Já que você não soube fazer bom proveito dele, Lúcifer. Sai do corpo dele agora. Eu estou ordenando, Alastair. Eu sou seu mestre. Não, você era o meu mestre. Porque agora quem vai se curvar a mim vai ser você. Ok. Você pediu por isso. Droga. Porque não tá acontecendo nada. Você sabe o significado de indestrutível. É esse garoto. Se alguma vez alguém o machucou, foi porque ele permitiu. Porque ele
é mais resistente do que o mais poderoso dos escudos. Você não pode me machucar, Lúcifer. Mas eu posso machucar você. E muito. Mas agora eu tenho pressa. Eu não tenho tempo para perder com vocês. Peraí, peraí, Alastair, Alastair! Pra onde será que ele foi? O que aconteceu? Lúcifer. Lúcifer. O que foi? Os seus olhos. Lúcifer, se acalma. Não faça nada que você não deveria fazer. Lúcifer. Eu fui traído por uma criação minha. E eu não admito isso. Ninguém me trai. Ninguém passa perna em mim. Muito menos aqueles que vieram das minhas mãos. Droga. Gabriel, nos conte o que aconteceu. O que aconteceu na mente do Jimmy? Quem é Alastair? O quê? Alastair? Como assim? O que tá rolando? Calma. Eu vou explicar tudo. Mas a única coisa que eu posso dizer é que o mundo está em perigo. Alastair é o vilão. E o Rosuke é a arma.